Palavra 4, foi! Fala, gurizada! Beleza? Aqui quem fala é o Dini e esse é o Diferença de Palavras entre Brasil e Portugal 4. Festas já, deixa o like, inscreva no canal, ative o sininho porque isso me ajuda muito, ajuda o canal a crescer muito. Bem, gurizada, pra quem não viu o 1, o 2 e o 3, tá aqui na descrição do vídeo e também no card, ok? É só olhar então e ver essas diferenças. Esse Diferença de Palavras, o 4, na verdade, ele é uma continuação do 3. Porque o vídeo tá ficando muito grande e gravamos muitas palavras. Ou seja, vai ser a continuação, vai ser nós mais novos, eu e a Caterina mais nova, minha barba mais curta. Mas daí a continuação. Na verdade, não é nenhuma seleção, apenas as palavras que acabaram ficando pra depois vai ser esse vídeo. Então não é o resto do 3, o resto do 3, o resto do 3, o resto do 3. Não, na verdade, é a outra metade. Neste vídeo, continuaremos com a diferença de sentidos, a diferença de significados entre palavras. Ou seja, então é uma mesma palavra que tem um sentido em Portugal e um sentido no Brasil. A mesma grafia, a mesma escrita, ok? Então, vamos parar de blá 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 e bora lá! Voltar no tempo, foi! Durex! Se tá português, você tá rindo, né? Eu sei que você tá rindo. Pessoal, Durex no Brasil é o que chamam aqui em Portugal de fita cola. Sabe aquela fita? Durex? Então. Aqui é uma marca de preservativos famosa. Quando eu tava na Universidade de Aveiro, eu cheguei, a gente tava numa aula que era majoritariamente que era só meninas, né? Só gurias, raparigas. Aí eu entrei assim, fui no grupo, né, e eu queria fita cola, queria Durex, né, e cheguei ali e pedi, ah, alguém, vocês têm Durex aí? Todas me olharam assim, ficaram, e a professora tava perto, ainda bem. Aí ela disse, não fala isso, ele quer fita cola, porque Durex aqui é uma marca de camisinha, de preservativo. Bah, ainda bem que ela tava perto. Lembrando que essa marca existe no Brasil também, a marca de camisinhas Durex existe no Brasil também. Só que porque eu já vim pra vender. Mas, olha, 98% das vezes as pessoas vão ver Durex como uma fita, em Portugal como sinônimo de preservativo. Paneleiro! Hã? Paneleiro? Paneleiro é o lugar onde tu guarda a panela, não é? Não, aqui é uma forma pejorativa de se referir a uma sexual masculina. É, tu tem que tomar cuidado com as expressões quando tu vai de um país pra outro ou quando tu conversa com uma pessoa, um brasileiro e português. Paneleiro aqui é o termo que ela falou. Canalha. Canalha? Canalha é um cara, um cafajeste, uma pessoa, falar assim, escrúpulos, né? Então um canalha. Canalha, meu Deus, canalha. Não é? Você no Brasil, pelo menos. É um grupo de crianças pequenas. Nossa. Agora imagina, tu chega assim... Tão canalha pra criança. É, mas é referente ao grupo. Sim, grupo de crianças são canalhas, né? E canalhas no Brasil é, sabe, político. Propina. Propina? Propinas. Mas propinas? Mas propinas no Brasil é quando tu... Sei lá, quando tem um político que recebe um dinheiro de forma desonesta pra um suborno, propina. Aqui é o que se paga nas universidades. Então, na universidade em Portugal, tu paga propina, né? E a propina é como se fosse a mensalidade, não, seria anual, é semestral, né? É um valor definido anual que se pode pagar inteiro ou por várias vezes. Sim, então seria um preço periódico, não? Um pagamento periódico. Nas universidades públicas. Sim. E no Brasil é quando uma empresa, geralmente, ela paga para um político desonesto. Sítio. O que é um sítio aqui em Portugal? Um lugar. A gente tá num sítio agora, então? Sim. Nós podemos ir a um sítio. Ir a um determinado lugar. No Brasil, sítio é uma fazenda. É uma, a gente chama aqui de uma quinta, né? Sim, quinta. Casa mais pequena. Sim, é uma fazenda, um sítio, né? Em Portugal, o sítio é o sinônimo de lugar. A palavra lugar, né? Então, ou seja, eu vou pra festa. A festa tá, é um sítio, por exemplo. Então, sítio é lugar. Boleia. No Brasil, eu sempre entendi como, por exemplo, aquela parte de um caminhão
que o cara dirige, o caminhoneiro dirige, né? E tem, tipo, lugares para as pessoas sentarem junto. A boleia é aquela parte, tem carregamento, né? E a parte do caminhão que é onde a pessoa fica é a boleia. Boleia aqui é o que chama no Brasil de carona. Quando tu pega uma carona, em Portugal é uma boleia. Apelido. Qual é o teu apelido? Silva. E aí, Silva, tudo bom? No Brasil, apelido é o que chama de, chamamos em Portugal de alcunha, né? Então, ou seja, é um nickname, em inglês no caso, né? Ou seja, tipo, por exemplo, sei lá, o José, a alcunha do José é o Zé, na verdade, né? E apelido no Brasil seria alcunha. E o apelido em Portugal? É o sobrenome. Sim. O apelido em Portugal, sobrenome. Apelido no Brasil, alcunha. Piada! Engraçado. Tá, um bebezinho que riu, é uma piada? É engraçado. Piada aqui em Portugal pode ter o mesmo sentido no Brasil, que seria uma anedota, né? Um conto engraçado. Ou pode ser tipo sinônimo de uma coisa engraçada também, né? Sim. Que ele é piada. Ter piada. É, ter piada, achei piada. E pra acabar, vamos falar de restauração. Tu que é brasileiro, quando escuta a palavra restauração, o que que tu acha que é? Algum lugar que está pra se restaurar, né? Restauração, uma pessoa que trabalha com restauração, trabalha com o quê? Sei lá, o cara é pedreiro, o cara é arquiteto, o cara é engenheiro, restauração, restaurar, né? O que que é restauração aqui em Portugal? É o ramo de restaurantes, de cafés de restaurante. O ramo da restauração. Sim. Restauração aqui tem a ver com restaurante. Né? Então se uma pessoa chega pra te falar, ah, aqui em Portugal, eu trabalho no ramo da restauração, o cara não é engenheiro, arquiteto, pedreiro, consultor civil, o cara trabalha com restaurantes. Então, gurizada, por esse vídeo é tudo. Espero que tenham gostado. Se gostaram, por favor, deixa o like, se inscreva no canal, ative o sininho, compartilhe em redes sociais. Se estiver no Facebook, marca que teu amigo aqui, que é português ou brasileiro, ou é brasileiro vai pro Portugal, ou é português vai pro Brasil, pra ele meio que entender essas diferenças, que algumas delas pode te dar algum tipo de trabalho. Comenta aqui embaixo, se falamos alguma palavra que na tua região, tanto do Brasil, quanto de Portugal, quanto de Angola, Moçambique, São Tomé e Príncipe, Timor-Leste, é diferente. E também se é igual, se tu achou engraçado, se tu não achou, todo feedback é muito positivo, ok? Até a próxima. Tchau!